E aí, ó, a princesa tá aqui. E aqui é cachoeirona, né? Cachoeira. Caraca, água gelada, gostosa, cara. Aqui, se as comportas estão fechadas lá, né? Aí tá seco essa parte. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha aí a cachoeira. E ela segue aqui, ó. Daqui a pouco eu vou fazer a trilha ali pra vocês verem como é que é a cachoeira. Olha que bonito. Vai fazer uma trilha agora aqui pra chegar lá na cachoeira. Vamos lá. Vamos ver essa cachoeira aí maior, né? Diz que essa aqui que é a maior. Vamos lá. Olha só a cachoeira. Olha só que vista. Olha isso, gente. Que coisa linda.